Começa agora a nossa meditação. Hoje, a nossa meditação será o otimismo vencendo o pessimismo. Mas antes, como de costume, vamos preparar o nosso corpo, a nossa mente e a nossa alma. Fique bem à vontade aonde você estiver, deitado, deitada, sentado, sentada, mas relaxados. Fique bem relaxado, relaxada, para obtermos uma melhor qualidade da nossa meditação. Respire 3 vezes e solte. Enche os pulmões de ar e solte, para que o cérebro tenha mais oxigênio, os pulmões renovados. O cérebro precisa constantemente de renovação do ar, senão fica ar viciante, pensamentos viciantes. Coloque um fone de ouvido, tenha bastante fé em Deus, em si mesmo, em si mesma, e vamos à nossa meditação, se você estiver pronto. Meditação: o otimismo vencendo o pessimismo. Somos um misto de otimismo e pessimismo, mas o que importa é como você vê a vida, pelo otimismo ou pelo pessimismo. A escolha é sua, sentindo o amor, sentindo paz, sentindo a fluidez da luz interior dentro do seu coração, já é ser otimista. Mas ver o lado negativo é ser pessimista. Deixe para lá o lado negativo e comece a mudança interior. É na paz que a maior tempestade perde a força. Fazemos planos para a vida, mas é Deus quem orienta os nossos passos. Isso é otimismo puro. Quando as pessoas não reconhecerem seu talento, reconheça você mesmo o seu valor. Só você sabe tudo o que precisou enfrentar para chegar onde está. Quando depender de você, tenha paz com todos. Quando não depender de você, fique em paz com você mesmo, com você mesma. Isso não tem preço. Lembre-se, a cada amanhecer, a vida nos dá uma nova chance para aprender e continuar evoluindo. Imagine uma nova história para a sua vida e acredite nela. Que nunca cansemos de fazer o bem, pois nisso consiste a nossa vitória sobre nós mesmos. Tudo flui, tudo muda, nada permanece. Aproveite cada instante que viver. Você atrai aquilo que pensa. Pense positivo. As coisas vão mudar no seu devido tempo, deixando assim um rastro de esperança e paz. Meditação: o otimismo vencendo o pessimismo. Ser otimista não significa ser cego para a realidade real de uma situação. Significa manter um espírito positivo para continuar a buscar uma solução para qualquer problema. Lembre-se, o melhor lugar do mundo é aqui e agora. É agora que podemos mudar os pensamentos para melhor e não esperar estar em algum outro lugar para se definir as coisas. Enxergar o lado bom das coisas é uma escolha. Escolha ser feliz, mas do seu jeito, e não do jeito que os outros indicam.
Persista, se tudo fosse fácil, qualquer um conseguiria. Você só vence amanhã se não desistir hoje. É hoje que existem todas as possibilidades. Todas as possíveis possibilidades estão agora, nesse momento em você. Quando você foca em você, você cresce. Quando você foca na dificuldade, a dificuldade cresce. Os dias ruins também te ensinam como crescer. A começar por ser otimista, otimizar a vida no dia a dia. Isso muda a frequência e vibração, ganhando confiança interior. Vamos continuar na nossa meditação para que a gente possa melhorar cada vez mais, trabalhando no nosso otimismo, na nossa esperança, não na falsa esperança, mas uma esperança ativa, não na inércia. Vá até o fim dessa música maravilhosa, vendo esse visual lindo, para completarmos a nossa jornada meditativa. Fique com Deus, fique na paz, fique no amor, fique na luz, fique na luz, fique na luz.